Pessoal, espero que esteja tudo bem com vocês, que seja um dia de paz aí na tua vida, na tua casa. Gente, estamos aí com mais um vídeo no canal. Para quem não me conhece, sou Michele aqui de Baiti, Paraná. E esse é o nosso canal Michele Brito Vida na Roça. Estamos aqui, pessoal, hoje é a segunda colheita do morango, graças a Deus chegou aí. Estamos colhendo aqui, né? Um tempo abençoado aqui, graças a Deus, formando um tempo de chuva, pessoal. Faz dias aqui para nós que não chove, né? Deu um chuvisqueiro esses dias, mas já tá aí, acredito, com 50 dias ou mais sem chuva aqui na nossa região. Mas hoje estamos aí colhendo, aproveitando, né? Uma manhã abençoada aí, graças a Deus. Gente, ó, vou mostrar para vocês aqui os resultados, né? Não deu aí para mim gravar o primeiro dia da colheita aí, foi bem corridinho, correndo, colhemos aí de noite e de tardezinha, bem de tardezinha aí, já tava escurecendo. Mas graças a Deus hoje estou aqui para mostrar para vocês, né, um desenvolvimento bom. Deu aí, esse aqui é o San Andrés da Espanha, né? E gente, ele achamos assim no começo que ele tava começou a madurar, a gente achou que tava um pouquinho aí pequeno os frutos, mas como nós nunca trabalhamos com morango, né, a gente andou nos informando aí e falaram que tava normal, né, que é assim mesmo, porque na verdade tem pessoas que eles tiram, né, essa primeira remessa, tem pessoas que eles tiram antes de madurar, aquele quando começa a sair o moranguinho aflorado, ele já tira. Mas nós, né, optamos por deixar aí para poder dar as primeiras colheitas e eu achei que foi rápido, né? Com 40, mais ou menos aí uns 45 dias, se eu não estiver enganada, gente, deu aí a primeira colheita, né? Então, a gente tá colhendo aí um dia sim, um dia não, né? Porque ele madura rapidinho, pessoal, é muito rápido mesmo, estou vendendo por aqui mesmo. E graças a Deus estamos aí. É pouquinho, né? Só 2.000 mudas, para você que já me acompanha aí, sabe que é 2.000 mudas aqui, né? Para você que está chegando agora aí, se inscreve no nosso canal, fica conosco aí. Aqui é um pouquinho da nossa lida aqui, nosso dia a dia, nosso serviço aqui, só a correria aqui mesmo da nossa vida aqui na roça. Então é 2.000 mudas, né? Esse pedacinho aqui, ó. Então a gente, nós vamos plantar ali para cima, vamos plantar mais ali, né? Estamos aí com a intenção de inteirar 4 a 5 mil mudas, pessoal. E também, igual falei no vídeo anterior aí, bastante estolão, tá vindo bastante estolão, né? Depois que, assim, a gente dessa colheita também, a gente vai tirar esses estolão. Mas tá bonito, pessoal, tá crescendo. Igual falei pra vocês, né? O esposo tá usando certinho aí, né? Os produtos aí na fértil, irrigação. Tá fazendo aí toda semana, né? É pouquinho, né? A gente é acostumado a trabalhar com verdura em estufa, a gente acha pouco, né? Mas é também, o morango ele é um pé pequeno, né? Mas mesmo assim, tá bom, eu tô gostando, tá dando um fruto bom, né? Esse dia deu trips aqui, que ele dá uma entortadinha no fruto também, gente. O trips ele causa assim, dá uma entortadinha no fruto, mas tá assim, a maioria tá perfeito, graças a Deus. Vou mostrar aqui pra vocês, vou virar a câmera. E vou mostrar aqui para vocês, gente. Vamos nos acompanhando aí, tá bom? Ó, a gente vai colhendo na cestinha, né? Vai colhendo na cestinha, na caixa. E ó, essa parte aqui para cima a gente já colheu. Daquele jeito ali, assim, ele tá um pouco mais verde, a gente não colhe. Nós deixamos, né? Porque nós vamos vender por aqui mesmo, então nós colhemos os mais maduros. E tá um sabor, tá saboroso, tá doce, não tá muito azedo, né? O morango é. Ele é azedinho, alguns é azedinho, né? Mas a maioria tá docinho, ó. E ó o pé, gente, ó, ó, olha as folhas do morango, tá bem bonito, ó. Igual eu falei pra vocês, bastante estolão já, né? Isso aqui depois a gente tira. Essa semana também é bastante serviço, pessoal. Tem que tirar tudo esse mato com a mão, né? Assim, essas folhinhas também seca embaixo, a gente já vai tirar tudo, né? E ele vai tá bonito, gente. Estamos gostando mesmo. A gente tá colhendo assim, ó, o morango ele é sensível, né, mas eu tenho visto, eu achava assim, como eu não, nunca tinha colhido, nunca tinha nem visto, achava que era mais mole, ele é bem firminho, gente. Eu não sei se é a variedade também, né, da San Andrés,
Você pega assim, ó, ele tá bem madurinho, mas tá bem firminho. E esses mais maduros assim, ó, a gente dobra e quebra ele com o talinho, né? Ó, tá bem firminho e madurinho. Tem uns que ele dá mais tortinho. Olha só o tamanho desse fruto aqui, ó. Então, depois vou mostrar ali pra vocês, gente. A gente embalando ali também, né? As caixinhas ali vem todas já montadas. A gente tem que montar. E vai quatro bandejinhas na caixinha, né? Mas depois eu vou mostrar pra vocês, depois de embaladinho, quantos que rendeu mais ou menos, né? Compramos todas as cumbucas, as caixinhas, o isofilme, tudo pra embalar. Ó, pessoal. Deixa eu me adiantar aqui que às vezes chove, né? Ainda não cobrimos, pessoal. Ainda não colocamos a cobertura, né? Por cima. Vocês podem ver aí, ó. Acredito que mês que vem a gente vai cobrir. Vai colocar os arquinhos. E daí a gente vem com aquela lona, né? De canteiro cobrindo, fazendo o túnel baixo, igual nós falamos aqui. Ó, mas tá bem bonito, gente. Temos gostado mesmo, ó. Ó, pra vocês verem. Olha que lindo. Ah, é muito lindo. E o morango é bom que a gente, né, pode fazer muita coisa aí para quem compra, para quem utiliza. Olha. Graças a Deus, gente, terminamos de embalar todos os morangos, né? Deu aí 13 caixas. E fiquei admirada com essa variedade da Sandréia, gente. É bem firminho mesmo, ele maduro e bem firminho, graças a Deus. Mas esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Para você que não é inscrito, se inscreve no nosso canal. Para você que, né, está chegando agora aí, né? E Deus abençoe a todos aí, a todos que é inscrito. Um abraço para todos os meus seguidores. Você tem que ter comentado, você que às vezes tem compartilhado suas redes sociais. Um abraço e que Deus abençoe grandemente vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.